Franca. Olha que espetáculo. Tá se preparando. Você que é do Coxa, tá com saudade de ver seu time jogando em casa. 130 dias sem futebol aqui no Couto Pereira. E a última visita deixou uma impressão maravilhosa, né? A última partida em casa foi incrível, uma goleada de 4 a 0 em cima do maior rival, o Clube Atlético Paranaense. Olha que barato. Toda uma atmosfera, todo um clima, se a torcida não está presente de corpo, está presente na festa, na organização, no Green Hell, para receber o Coritiba, o Coxa, a um empate das semifinais. Mas clássico não dá para subestimar, né, Rafa? É, se tem uma coisa que já está mais do que explicada dentro do futebol, é isso, né? Não contar com o resultado antes da bola rolar. É, por mais que exista uma vantagem e um favoritismo, o time vai ter que fazer valer isso dentro de campo.